Fala aí, beleza? Opa, vamos conversar hoje de quê? De Git. Isso mesmo, cada dia que passa nossa estrutura está cada vez mais migrando para código e isso não tem mais como fugir. E hoje eu vou te mostrar como lidar aí com o basicão de Git, o que você, sysadmin, precisa saber para sobreviver nesse mundo. Exatamente, você não vai se tornar um expert, mas vai conseguir se sobreviver neste mundão velho de Deus depois que entender essa aula. Então vamos lá, eu sou o Eduardo Neves, mais conhecido como ETH0, e eu vou te ajudar nesse mundo DevOps. Bora lá! Bom, o que que nós temos aqui? Temos a cara do gigantesco e lindo GitLab. É uma das opções que a gente tem aí de interface para gerenciar o Git. Temos GitLab, GitHub e mais algumas. Não se preocupe, as coisas vão ser bem parecidas, independente do que você estiver usando. O que nós vamos fazer? Primeira coisa que nós vamos fazer, quando você tem um repositório, que no caso eu tenho um sample Ansible, que tem aqui o meu minha role de firewall e tal, lembra que isso aqui é só um exemplo. Vamos lá. Primeira coisa que eu tenho que fazer é clonar o meu repositório para que eu comece a trabalhar. Então, como eu vou fazer, eu posso clonar ou via SSH ou via HTTPS. E eu vou escolher clonar aqui por HTTPS só por questão de ser mais fácil e mais rápido. Vamos lá. Ali eu já estava brincando um pouquinho, agora vamos começar de verdade a nossa brincadeira. Primeira coisa que eu preciso fazer é clonar o meu repositório. Como que eu clono? Git clone e o endereço do meu repositório. Ele vai começar o processo, vai pedir meu usuário, vai pedir a minha senha e voilá! Repositório clonado. Agora nós temos aqui o nosso repositório sample Ansible. Se eu der um git branch, ele vai me mostrar os branches que eu tenho. Eduardo, o que é branch? Calma que nós vamos chegar lá. Então vamos lá. Como que a gente faz para trabalhar com git? Basicamente assim. Vamos criar um novo arquivo. Arquivo novo.txt. Opa, que git, vi. Arquivo novo.txt. Isso é uma conf. Salva esse arquivo. Se eu der um git status, você vai, opa, git status, você vai ver que esse arquivo está para ser adicionado no git. Ele não está neste momento sendo traqueado pelo git. Então o que que a gente precisa fazer? Precisa adicionar esse arquivo. Então quando você vai criar um arquivo novo, você cria ele, dá um git add, arquivo novo, está adicionado. Git status agora você vê, tá aqui. Agora eu posso fazer um git commit menos m, uma mensagem que faça total sentido. Esse arquivo é legal. Depois disso, eu preciso enviar isso para o servidor. Nesse caso aqui, eu fiz o commit, essa modificação está valendo para mim. Git push origin master. Opa, origin master. Ou seja, eu vou pegar meu branch e vou jogar para cima. Nesse momento, se você é desenvolvedor e está vendo isso aqui, você está tendo um infarto. Mas calma! Primeiro eu só quis mostrar isso. Vou explicar melhor como a gente usa o Git. Então vamos lá. Tá aqui meu usuário. Tá aqui a minha senha. E o meu arquivo subiu. Se a gente vir aqui agora e dar um reload, a gente vai ver o quê? O que que a gente vai ver? O nosso arquivo novo aqui. Tá aqui o garotão. Com toda a história, quem comitou ele, o ID do commit e tudo que a gente precisa saber sobre ele. Isso é uma coisa muito importante porque o servidor de controle de versão serve para isso. Agora, se eu fizesse isso aqui, vi arquivo novo e viesse aqui e falasse assim, não, isso não é uma conf. Eu alterei. Agora é só fazer, é git commit não. Git status, opa, status, você vai ver que ele está modificado. Eu preciso adicionar ele no commit. Git add arquivo novo txt, git commit menos m, modificação de coisas doidas. Na verdade, aqui você vai pôr alguma mensagem que faça sentido. Git push origin master. Opa! Master. Mesma coisa. Meu usuário, minha senha. E o arquivo veio para cá. Se a gente vir aqui agora,
Nosso arquivão tá aqui. Este é o meu arquivo que está aqui. Se eu der um history aqui no GitLab, por exemplo, eu tenho todos os commits que foram feitos nesse arquivo e aqui eu posso acompanhar as modificações e o porquê de cada modificação. Mas não é algo comum eu fazer as alterações direto no meu branch master. Por quê? Isso vai para produção. Geralmente, tudo que a gente commit em master é enviado para produção. E eu posso quebrar as coisas. É interessante eu dividir o meu desenvolvimento em branches, que são ramos. Então vamos lá. E cada branch é interessante que ele resolva uma feature. Então vamos lá, git checkout menos b regra entrada SMTP. Por exemplo, nesse momento eu criei uma nova branch. Então, se eu der um git status, opa, git branch, você vai ver que eu estou trabalhando agora em regra SMTP. Então, se eu vier aqui, ó, vamos lá. O que é comum nos fluxos de trabalho? CD firewall, CD tasks, vi main.yaml e vamos lá. Vamos colocar aqui uma regra nova. Vamos pôr essa regra aqui. Vamos criar essa regra. Falando aqui do nosso querido Ansible. O Ansible não sai da gente, né? Name liberando SMTP. IPTables. É o módulo que a gente vai usar. A gente vai fazer aqui um chain, dois pontos, input. E aí, protocol TCP. Source 0.0.0.0/0 destination port 25 jump accept. Nesse momento eu criei essa modificação, git status. Olha só, agora eu vou no git add e aí eu vou adicionar esse arquivo no meu commit. Git commit-m criando regra de SMTP. Agora eu vou dar um git, ó, qual é o nome do meu branch? Git branch. Git push origin regra entrada SMTP. Ou seja, eu vou. Ah, faltou aqui. Ou seja, eu vou empurrar esse branch para lá. Vocês vão entender já o porquê disso. Se você ainda não entendeu, você vai entender agora. Olha só, e aqui ele já me diz: olha, você criou. É legal você criar um merge request, ou seja, alguém para analisar isso aqui. Aí eu copio isso aqui, venho aqui no nosso browser, por exemplo, colo aqui, e ele vai me dar o quê? A minha merge request, para eu criar a minha merge request. Ou seja, se eu tenho alguém que analisa códigos, a pessoa vai olhar isso aqui. Cara, esse cara fez uma modificação e ele quer colocar isso lá. Então, o título, aqui eu escrevo: precisamos liberar o SMTP por conta do novo serviço de e-commerce. Sei lá, estou inventando aqui alguma coisa. Eu posso jogar para alguém, no caso aqui vai ser assign to me. Se eu tiver um milestone aqui, se eu tiver um label, eu coloco aqui. Mas eu venho aqui, o mais importante é o source branch, de onde que é, para o target branch. Se você tiver um branch de dev, você vai fazer isso para dev e depois mesmo faz um merge de dev com master. No nosso caso aqui, como é só didático, a intenção é fazer sempre de um branch de uma feature para o branch onde está rola o trabalho. Eu faço um submit merge request. Nesse momento, foi criado uma merge request. E o que é uma merge request? É simplesmente, cara, olha só, você tem aqui, vamos lá, ó, essa merge request aqui que alguém criou uma modificação e quer fazer isso aqui. E vamos lá, o que que a gente tem que fazer aqui? Agora a gente tem que ler e aprovar. Olha só, vamos aqui achar o nosso diff. Ah, ele baixou o diff, não é isso que eu queria. Vamos abrir aqui para a gente ver as diferenças entre esses caras. Que ele me mostra o que foi feito, ó, no meu main.yaml. Olha só. Isso aqui vai ser adicionado aqui. Aí eu posso olhar aqui, ó, eu posso trabalhar o meu arquivo.
e lê e fala assim: é isso mesmo, o Eduardo, putz, fez o que tinha que fazer, ele tá certo. Aí eu volto aqui no minha Merge Request, fora do meu IDE aqui. Já voltei pro IDE, cliquei no lugar errado. Vamos voltar aqui no meu projeto. Vem aqui em Merge Request. Olho aqui, clico aqui de novo nessa Merge Request. Ele fala: show de bola, Eduardo fez o que tinha que fazer. Posso comentar, posso ver aqui os commits dela, que fazem parte dela. Posso ver aqui só o que foi modificado. E aqui eu posso comentar linha a linha no meu processo de revisão de código. E depois que eu olhar tudo isso aqui, o que que eu vou fazer? Eu tenho a opção de aprovar essa merge request que está aberta, que eu posso editar a merge request também, porque fui eu que fiz, né? Também tenho esta opção. Então a pessoa veio, pegou, fez todo o trabalho de olhar e falou assim: putz, é isso aí, cara. O Eduardo, ele fez o que tinha que fazer. Agora eu vou aprovar a merge request dele. E aí eu venho aqui e olho e falo assim: não, tá tudo certo. Tá aqui no approval required, porque no meu fluxo não tem aprovação, né? Mas vamos supor que tivesse. Eu olho aqui e falo: ok. Vou remover o source branch porque eu não preciso mais dele. E venho aqui e dou um merge. Neste momento que eu dou o merge, ele pega tudo que estava nessa novo branch e junta com o master. Se eu vir aqui em project e master, vai ver que rolou um commit aqui. Se eu vim aqui em file, ó, tasks, eu vou ter aqui, ó, a minha modificação adicionada aqui, ó, liberando o SMTP. Então, é interessante você aprender a trabalhar com esse conceito de merge requests ou pull requests. Cada lugar aí vai ter um nome, mas é interessante você entender. Esse é um método de trabalho muito interessante para você controlar e até liberar para os seus desenvolvedores estarem mexendo na sua infra e você, como é tudo código, ele aprova o que ele quer, ele faz o que ele quer, te manda e você aprova ou não. Isso já entra no fluxo automático de colocar em produção, que a gente vai ver isso mais pra frente. Beleza? Se você gostou desse vídeo, já deixa aquele like aí pra gente, comenta aí nos comentários aí o que você achou, marca alguém que precisa começar a entender isso e valeu, abraço e até a próxima. Fui.